Lore Javaé, eu comecei a criar em 1989 e a origem foi do seu Joãozito de Andrade. E nesse período todo, eu só tenho usado reprodutores do seu Joãozito. Então ele é 100% fechado na linhagem Akasamo Padu. O objetivo do projeto que eu estou desenvolvendo é preservação da raça, né, as características raciais, e manter a qualidade de carne, procurar animais com qualidade de carne que possam melhorar o rendimento e o marmoreio. E para chegar nesses objetivos, a gente participa do PMGZ, da BCZ e do programa GenePlus da Embrapa. Outra ferramenta que usamos no projeto do Nelore Javaé é ultrassonografia de carcaça, que é feito pela DGT, onde a gente classifica e identifica os animais com bom AOL, ratio, EGS e a quantidade de marmoreio. O Nelore Javaé tem como objetivo o melhoramento racial, se preocupando com a qualidade de carne que o mercado futuro deseja. O projeto Marmo, dentro da seleção do Nelore Javaé, utiliza a ferramenta de ultrassonografia Software Bia para identificar quais indivíduos promovem alta velocidade de ganho de peso e maior rendimento de carcaça, sem perder as características de espessura de gordura subcutânea e de marmoreios que são inerentes a essa linhagem. A Central Tairana, ela está no mercado há mais de 45 anos e sente um orgulho enorme de ter como cliente a Nelore Javaé, principalmente pelo trabalho lindo de preservação da linhagem Akasamo Padu. Ele traz reprodutores com essa genética para coletar e disseminar e preservar dentro do rebanho nacional essa linhagem baiana. Música.